Poesias da Nono, série Poemas Publicados, 29º episódio, poema Escrevendo Poesia ao Som da Chuva, incluído em Nas Entrelinhas da Poesia de Lírios, volume 2, coletânea de poesia e prosa poética, 33 autores, das edições O Declamador, publicada em 2018. Olá! Estou de volta para mais um episódio de poemas publicados de Poesias da Nono. O meu nome é Maria Leonor Costa e aqui apresento na qualidade de escritora e poetisa. O poema que vos vou ler hoje está incluído nesta coletânea, Nas Entrelinhas da Poesia de Lírios, volume 2. Esta é uma coletânea de poesia e prosa poética que inclui textos de 33 autores e foi publicado pelas edições O Declamador. Este é o último poema que vos vou ler desta coletânea. Já nos últimos 5 episódios tenho andado a ler esta antologia e vamos ainda ler outras quantas antologias onde tenho vindo a publicar. E o poema que hoje vos vou ler intitula-se Escrevendo Poesia ao Som da Chuva. Escrevendo poesia ao som da chuva, sentada no carro à porta de casa, cai que nem uma luva, a minha imaginação levanta a asa. Já cheira a terra molhada, o dia esteve bem quente, assim do nada começou a chover de repente. Entretanto, a chuva acalmou. Do carro já consigo sair, e assim um poema se declamou, com o som da chuva a cair. Engraçado, escrevi este poema um dia quando cheguei do trabalho e conduzia o meu carro, na altura, atualmente não tenho carro, e fiquei à porta de casa dos meus pais a escrever este poema. Este é um pequeno detalhe que agora me recordei e que quis partilhar com todos vocês. Espero que tenham gostado, espero continuar a contar com a vossa atenção. Regresso então em breve com mais um episódio. Por hoje despeço-me com beijos poéticos. Grata pela tua atenção. Subscreve-me ou segue-me para não ficares de fora. Ativa as notificações.